じゃあ学校で言いふらしちゃおっかな。な、何を。私に抱きつかれて先輩立っちゃったって。うわー、やだ先輩やらしい。ちょっと抱きついただけで。な、何言ってんだよ。そんなことないから。皆さん聞いてください。この先輩は私に抱きつかれただけで。Vou te falar a verdade, desenhar não é só dom. Vou te provar isso com esse método. Você que tem o sonho de desenhar seu personagem preferido, mas acha que não consegue, com esse método você vai não só fazer seu personagem favorito, como vai fazer ele sem precisar passar por cima de outro desenho, vai desenhar direto na folha. Que método é esse? Método Fanart, o melhor e mais completo método brasileiro. Link no comentário fixado. Desafios, levantando as mãos agora. Vou cantar. Fada em meu peito, não vou perder um sentimento verdadeiro.